Olá, seja bem-vindo. Hoje eu quero falar com você, acadêmico de educação física e professor. Eu venho trazer para você hoje algo que vai ser muito útil no seu dia a dia e no seu trabalho para que você execute suas aulas de educação física com excelência. Bem, o meu nome é Giovanni Soldera, eu sou professor de educação física desde 1996. Eu sou pós-graduado em educação física escolar e tenho licenciatura plena em educação física. Eu sei que na maioria das vezes você, acadêmico de educação física e também professor que acabou de se formar, tem dificuldade em fazer o planejamento de aulas e executar. Bom, eu sei também que as faculdades hoje não estão preparando para que você entre no mercado de trabalho. Então, eu elaborei um conteúdo, tá? Eu elaborei três livros digitais que vai facilitar para você executar essas aulas na educação física. E esses três conteúdos, esses três livros digitais, eles têm um perfil recreativo e participativo, um perfil de esporte com alto rendimento e um perfil com esporte escolar e o outro trabalhando com alunos especiais. Então, nós fechamos as três vertentes, o que vai facilitar para você no dia a dia. Se você quer aprender e quer aproveitar a minha contribuição de mais de 20 anos na docência, então, eu estou oportunizando isso para vocês. Então, eu gostaria agora que você visse o conteúdo a ser explorado. Ok? Este é o conteúdo que eu tenho que mostrar para vocês, né? Esse livro, ele se chama 500 Jogos e Brincadeiras, né? Você pode utilizar ele no ensino infantil e no ensino fundamental. São 500 jogos. O ano letivo tem 200. Tá? São 200 aulas por ano. Então você pode utilizar aí 500 jogos e brincadeiras na educação física. Conteúdo muito rico e vai te ajudar bastante. A segunda opção, né, que vem junto com todo o pacote é o voleibol para iniciante. E nós temos aqui a história do voleibol, os fundamentos do voleibol, o sistema tático, o sistema defensivo, né? E aí ensina também todos os fundamentos do voleibol que você pode aplicar facilmente em suas aulas de educação física. E o terceiro, né, que são aulas de educação física para alunos especiais, né, essas fotos até inclusive aqui que você está vendo são da minha experiência enquanto professor, né, eu fiz trabalho com cadeirantes, fiz trabalho de festa junina, esporte, né, jogos de salão e preparação para Olimpíadas especiais, enfim. Então, teve uma gama aí de atividades que você vai usufruir neste pacote aí. Quanto você acha que vale esse conteúdo baseado em minha experiência como docente de 20 anos na educação física? Quanto você acha que vale? Eu sei, né, que as pessoas pagariam muito. Então eu estou lançando uma promoção especial para você, porque eu quero ajudar. Eu poderia, e essa promoção ela é por pouco tempo, eu poderia vender esses conteúdos facilmente por R$ 198. Mas eu quero te ajudar. Eu sei que é difícil, que acadêmico de educação física, quando está começando, ou o próprio professor, tem dificuldade financeira. Então eu estou fazendo isso para ajudá-los. Ok? Olha só, você já adivinhou por quanto eu vou fazer esses três livros digitais para você? Que vai servir para você ter um norte na educação física e na sua vida profissional? Cara, de R$ 198 eu estou fazendo por R$ 60. Somente R$ 60. Mas como eu falei, ó, você vai ter o livro Aulas de Educação Física Especiais, voleibol para iniciantes e